Olá, a nossa atividade hoje é uma atividade de revisão, mas como nós já fizemos na semana passada e corrigimos a atividade de revisão desse capítulo, hoje nós vamos tentar fazer uma atividade um pouquinho diferente. Na verdade, vão ter algumas frases e vocês vão precisar completar de acordo com o nosso assunto. Lembrando que todas essas frases que tá aí, a gente já estudou, já fez uma outra atividade, então é só para fixar o conteúdo, já que a nossa avaliação já vai começar. Os assuntos da avaliação está no final do vídeo. Até a próxima aula, boa atividade e nós voltamos com a correção ainda essa semana.